Se você não tá dormindo ainda, o errado tá você. Que nem eu não dormi. Eu tentei tirar uma sonequinha. Falei, vou deitar uma meia-noite, vou acordar às 4 e jogar. O que acontece? Eu não consegui dormir. Eu fiquei sem sono. Eu acordei, eu vim jogar FIFA, eu fiquei aqui quietinho. Falei, bom, se der sono até às 4, eu vou dormir, foda-se, não vou fazer live. Caguei. Entrou. Entrou, entrou, senhoras e senhores. Eu acho que entrou, hein? Eu acho que entrou. Senhoras e senhores, estamos na nossa primeira partida de Battlefield 2042, às 4h20 da manhã, 2042. A gente vai jogar do quê? De McKay, de Engineer, de Assault Engineer, Recon ou Support? Eu vou jogar de Assault, né, mano? Vamos ser básico. Vamos de. Estamos indo de M13, pistolinha, granada e caixa de munição. É isso. Dá deploy, meu parceiro. Dá deploy. Tem um time aqui, ó. Uia, uia, uia. Tá lagando um pouco. Uia. Voltou, funcionou. Os caras ganharam já setor, como assim, velho? Começamos, senhoras e senhores. Eu tô jogando no modo janela. Se lagar muito, eu arrumo isso aqui, tá, guys? Eita porra. Tá bom o volume do jogo, queridos? Vambora. Se o volume estiver muito alto, me avisa, hein? Eita porra, mulher! Vê se tá bom, vê se tá bom. Pessoal, vamos ser frios. Ah, Patife, posso jogar? Aparentemente, Game Pass de PC. Você tem EA Play e pode jogar, tá? Puta, Battlefield, né, mano? É correr 15 horas e tomar uma snipada e voltar. Pior que ele tá dropando uns frames. Eu tô jogando no modo janela. Se pá, é isso. Se pá, eu vou mandar no full screen daqui a pouco, hein? Ah, é T. Ai, que legal. Ai, uia, cuzão. Nossa, velho, que da hora. Hã? Chama. Chama que eu montei uma arma aqui na pressa. Eu nem sei que porra é essa que eu fiz, velho. Soquinho, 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 soquinho. Será que eu faço pra. Opa! Peraí que o pau tá comendo. Será que o pau finalmente tá comendo? Ah, os bombeiros ali, ó. 130 metros. Vamos, amigão. Eita porra. Alguém desapareceu na minha frente aqui. Cara, o jogo tá bonito, mas tá menos bonito do que eu esperava, viu, manos? Tá menos bonito do que eu esperava. Eu esperava que apesar de simples, fosse ser mais impressionante. Ele tá levemente menos bonito do que eu esperava. Mas tudo bem, vamos ver na hora do combate aqui. Mas a vegetação tá bem crua, né? A princípio, bem crua a vegetação. E é só o que tem pra ver mesmo, né? Porque inimigo, meu amigo. Mas não aparece um, velho. Nossa senhora. Opa, começou, começou o caralho. Começou o caralho. Já vou avançar aqui. Tan-tan-tan-tan-tan. Patife falando super baixo pra não acordar a casa inteira às 4 da manhã. Ai, tem alguém aqui. Tem alguém deles aqui. What's the status of our forces? Our forces are outperforming expectations. We're holding sectors. Ué, eu tô pegando, tô pegando, tô pegando. Deita. Buenos dias. Meu amigo, eu entreguei foda. É o Coruja? Talvez seja o próprio Coruja. Moleque, mas eu entreguei essa kill nervosamente, hein? Que vergonha, que vergonha, que vergonha. Batataço. Ai, tô sendo levantado. Oh yeah, my friends. Muito obrigado, querida. Incrível você, melhor amigo. Caralho, isso foi um plano, chat. Eu era distração só. Como que eu troco de arma, será? De mira? Acho que vai ser mais fácil controlar uma mirinha curta a princípio, hein, senhores? Pegamos, pegamos, porra. Let's go. Deixa eu dar uma seguradinha de recoil aqui. É bem melhor assim. Time to reload. Oh yeah, baby. Chama. Dá de carrinho. Do nada. Olha o cara na minha frente aqui, ó. Mas será que eu troco de assento? Ui, tem primeira pessoa, cuzão. Ah, é F2. Nossa, fudeu, mano. Tá difícil trocar de assento aqui se eu precisar, hein. Caralho, que mapa gigante, velho. Eu queria trombar uns inimigos, velho. Caralho, maluco, eu trombei, eu passei vergonha. Ah, matei, morri, caralho. Tá, é aqui que o pau tá comendo, interessante. Olha, gente, eu queria conseguir jogar pra.
pelo menos poder reclamar. Mas como eu ainda nem joguei, eu não trombei ninguém, tá meio complicado até de eu reclamar. Então vamos esperar eu conseguir pelo... Ah, em combate não, moço. Deixa eu... Ah, em você aqui, eu vou entrar em você. Boa, garota, finalmente teremos um joguinho. Ó, o bazuqueiro, safada. Happy Subi. Caralho, eu acho que tá com pouca gente, né, mano? Ai. Calma aí, caralho. Pelo menos eu acho que o lugar onde a treta tá comendo aqui, mano. Já tô feliz, já. Se eu aprender a me movimentar aqui, vai melhorar um pouquinho minha gameplay. Tem um mano... Ah, tinha um mano vivo aqui, mas ele morreu. Ah, não, tá aqui, ó. Eu vou spawnar. Não, não tá, não. Ó, mas é meme pra caralho, que rolê, nossa. Ó, mano, assim o jogo tá bonito. Vamos ver, vamos botar uma mirinha longa. Deixa eu ver se eu consigo aprender a segurar esse recoil aqui. Ah, dá pra segurar, hein, mano. Chorei muito, chorei muito. Dá pra finalizar o cara no chão? Ele já morreu, já. Que susto. Isso, a hora que o beta ficar aberto, aí eu acho que o bagulho vai estar tipo redondinho, sabe? Tipo, os melhores dias pra testar vão ser de fato os dias que tiver o beta aberto e tal. Mano, mas olha que legal, velho. Tá rolando muita coisa ao redor, tá ligado? Pau comendo ali, ó, soldado passando. É bem o que eu espero de uma vibe de BF mesmo. Vamos ver, vamos ver. É um... Temos um caminho ainda, temos coisas pra ver. Não sei, não sei. A princípio, se eu disser também que é tudo que eu esperava, eu acho que talvez eu estivesse mentindo ainda. Ainda quero ver mais, ainda quero ser surpreendido. Moço, você de helicóptero aqui. Ah, boa, tá voando baixo agora. Ai, caralho! Mano, eu tava cercado por um maluco que eu não vi, velho. Eu não consegui levantar ele. Eu posso, deixa eu ver o que mais eu tenho. Eu tenho caixinha de munição, eu tenho B. O que é B? Olha, a gente pode solicitar Ranger. Tá puxando um cachorro. Que isso, velho? Que isso, mano? Tem um cachorro no bagulho, tio. O cachorro é louco. Eu não sei o que eu tentei fazer. Eu não sei, eu não sei. Eu puxei um cachorro, velho. Mano, mas é muito ruim nascer aqui. Deixa eu ver um... Ah, mano, tem helicópterinho. Vou pegar aquele tanque lá. Shit.
Regaçamos, hein? Regaçamos, hein? Regaçamos, regaçamos. Foi bonita, porra. Foi bonita. Fala de nós. O que tá estranho, mano? Talvez, mano. Talvez os caras estabilizando ticket rate, servidores, lotando tal, mais player, menos bot. Eu acho que as coisas vão ficar um pouco mais coesas na gameplay, tá ligado? Tipo, pode ser que isso aconteça, né? Eu espero que sim. Inclusive, a minha expectativa é de que o jogo estabilize nesse momento, entendeu? Que os caras colocarem. Por enquanto, tipo assim, as coisas estão. O tiro tá parecendo que não tá pegando. A movimentação não tá muito natural no olhar, sabe? Esse tipo de coisa que tá. Que é o que eu digo que tá esquisito, sabe? A bala tá cantando, mano. A bala tá cantando e tá gostoso. A ideia de meter bot no mapa não me desagrada, não, viu? Eu acho legal. Moleque, ganha rankzinho, chama. Fala do Patifon. Fala do Patifon. Os bots têm umas reações engraçadas, mano. Você começa a atirar nele e a mira dele crava em você, velho. É muito engraçado. Nossa! Tomei. Cara, minha dica é só esperar realmente ao longo da semana aí, testar mais algumas vezes e até o final do ano. É, então. E aí, Kenji, bom dia, meu querido. Cara, deixa eu jogar de sniper. Vamos ver, esse boneco aqui tem drone, mano. Impossível. Impossível, colega, impossível, mano. Mano, caralho, a sniper está extremamente satisfatória. Olha, moleque. Nossa, a sniper está muito gostosa. Puta que pariu. Uma escada por aqui. Nossa, a sniper é muito gostosa. Porra. Mas o lag tá foda, velho. Ó, pessoal, o EA tá funcionando, hein. Pode tentar. Nossa, a sniper tá gostosa, mano. As armas tão bem gostosas. O feedback mais positivo que eu tenho do game é definitivamente as armas, mano. Definitivamente é muito gostosinho. Dá tiro.